Ministério Público Federal e Defensoria Pública da União. Recomenda à Polícia Militar criar normas para regular os policiais militares e influências. Querem criar normas para poder impedir isso aqui que a gente está fazendo, de estar tá nas redes sociais passando nossa visão. Estão dizendo que os policiais militares estão fazendo apologia à violência nos podcasts. Vagabundo tá aí fazendo live e ostentando armar de fogo. Cadê que a Defensoria Pública, o Ministério Público Federal procura derrubar essas contas? Por que não? Agora o policial militar tá na rede social de folga com uma pessoa civil passando seu ponto de vista e sua opinião. Eles querem regular essa rede social. A que ponto o Brasil tá chegando? Viu? Será que é censura ou não? Deixa nos comentários aí. Qual o medo? Que medo é esse, pô? Que medo é esse? O Pracinha tá na rede social conversando com o público, respondendo perguntas. Tá afetando em que, negativamente? A pergunta é só uma, que medo é esse? Qual o medo disso aí? Eu, como já falei, não tenho pretensão política nenhuma, mas eu, eu acho que o maior medo é esse aí. De ver esses policiais militares ascendendo a cargos como deputado, como senadores, como aconteceu na última eleição. Eu acho que o medo é totalmente esse. Eles querem evitar que na próxima eleição aconteça de ter 10, 15 praças lá ocupando as cadeiras do Senado, as cadeiras da Câmara. Eu acho que o medo é esse. Eu não tenho pretensão política, como eu já falei em outros vídeos, mas tem muito praça aí que tá aparecendo, tá passando a realidade e que vai tá lá, viu? Vai tá lá. E tão querendo parar essa galera. A único ponto de vista que eu tenho dessas normas é isso aí. Que apologia à violência o quê, rapaz? Desculpa da porra essa. Isso aí é medo. Aí eu pergunto, que medo é esse? O Brasil se afundando na violência. Policial federal veio para Bahia aqui, foi morto em combate, em confronto. E a preocupação do Ministério Público Federal e da Defensoria Pública Federal é regular os policiais militares que estão criando contas no Instagram, no Twitter. Qual a lógica disso aí? Tá difícil, viu?